mas também não tem certeza que sim. Quer saber quando é assim? Já vi no coração. Você sabe que eu só penso em você. Você diz que vive pensando em mim. De paixão, como doer pra decidir, só dizer se mas você agora eu sei. Eu levo a sério, mas você desfaz. Você me diz a vez a videoaula, é isso aí, essa é mais uma demonstração das videoaulas que eu estou fazendo diariamente, tá? Essas videoaulas são de clientes que têm dificuldade em tirar música e no lugar de ficar indo pro Cipa Club, prefere adquirir um tutorial completo, onde além de aprender a música, ele também estuda o contrabaixo, aprende os conteúdos que foram usados nessa música e aí ele acaba desenvolvendo, porque videoaulas de tutoriais de músicas completa também faz com que você desenvolva o seu instrumento. É isso aí. Tá a fim de adquirir essa videoaula completa? Você tem várias opções. Vamos dizer assim. Primeira opção, você pode se cadastrar na minha plataforma de aula e sempre as videoaulas eu atualizo lá primeiro, tá? Na minha plataforma. Segunda opção, você pode ser membro do meu canal, aonde tem um link na descrição dessa própria videoaula. É só você clicar lá, você vai ver os valores e sendo membro, olha a tabela de músicas completa que já tem lá para você estudar além dessa música. A outra opção é você entrar em contato comigo via WhatsApp para adquirir essa música, beleza? É isso aí, valeu, até a nossa próxima videoaula.